Um dos jogos mais bem produzidos que eu já joguei foi Red Dead. Red Dead Redemption 2 Online. Melhor jogo pra mim. Ah, não, nego. Nós tá falando de jogo de alto nível aqui. Resident Evil é brabo, mas não entra na lista não. Mais o 4. Eu já vi já. Eu ia comprar o Ragnarok, mas nem quis comprar o Ragnarok não. Sei lá, gastar 300 reais num jogo. Eu zerei vendo vídeo mesmo, tô nem aí. Fui ver os vídeos do de menor. Som, vai dormir. Vai dormir, quer dizer, ó. As ideias. Qual o teu PS4? Vou dormir, boa noite. Tamo com Deus. É verdade. Esperou muito. Meu sonho é um PS5. PlayStation, pô. PlayStation bem superior. Muito. Tem nem comparação, velho. Não sei nem porque os outros comparam. A única coisa do Xbox que ganha do PlayStation 4 e PlayStation 5 é que se você assinar o bagulho mensal lá, você ganha os jogos tudo de graça. Agora, tipo, no PS4, se eu assinar o PlayStation Plus, eu ganho só alguns jogos de graça, sei lá. É nem todos. A única coisa que o Xbox ganha é isso. É, PlayStation, pois é. Bem superior. Nossa, muito. Não tem nem comparação, velho. Quem compara é maluco. Eu aqui de novo aí, Marcos. Quem compara é doido, velho. Tem jogo pra caramba de graça no PS4. Não, mano, você não entendeu o que eu falei, velho. Esse tá bom, tô bom, Marcos. E tu? E tu? Ah, tô bom também, mano. Que da hora, então.
PS5 tá muito caro. É, tá caro, velho. Quer dizer, não esperaria que ele saísse barato, mas não se esperaria que ele saísse nesse preço também não. Achava que ele ia ser o preço dele ia ser um pouco superior ao do 4, mas esse um pouco foi pra muito. Melhor comprar um PC gamer. É isso mesmo. Comparação. Não, tem comparação sim, velho. Tem como comparar sim, velho. Esse é melhor, eu também acho. Mas em algumas coisas eu. Dependendo do PC, eu prefiro o PS4, PS5, velho. É, eu também. Eu prefiro um PC, velho. Bom, PC pra mim depois, velho. Fazer umas lives aqui. Fazer live jogando os outros RP. Com o recorde 14 minutos. É, isso é verdade. Se tivesse um PC eu não ia fazer live de Subway Surf nunca, velho. PC você faz o que você quiser, você faz no PC, cara. Até editar, você edita por lá, velho. Tanto que é absurdo o PC. Mano, tô muito triste porque, velho. PC não tem muito. Velho. Tipo, o PC é tipo um celular fundido. Um celular foda. Fundido com um PC. Não, fundido com um PlayStation. E uma tela grande com teclado, velho. É tipo isso. Exatamente. Meu filho, hoje veio. Acho que não veio de chão, mas nerdola veio um monte. PC roda jogo de celular. É, isso que é foda, tipo, PC roda jogo de celular, roda jogo de PlayStation, roda jogo de tudo. E o celular e PlayStation não roda os jogos de PC.
morri, velho. Ei. Chegou já? Minha mãe chegou também? Oi? Oi, a senhora vai dormir aqui não, é? Beleza. Ah, eu esqueci, eu tenho que trabalhar amanhã, meu Deus. Tem que trabalhar amanhã. Tchau, tchau. Oi? Beleza, beleza. I'm back to the 5-on-5. Era esses guys. Olá pessoal, Manuel Gomes aqui.
Ah, velho, meu Deus do céu, velho. Perdi na fileira, velho. GK.